E aí, pessoal, tudo certo? Hoje eu vou mostrar para vocês como baixar o Slime Rancher de forma simples e rápida. Se você quiser apoiar os desenvolvedores, recomendo comprar o jogo diretamente na Steam. Mas, se no momento estiver sem grana, não tem problema. É só acessar o link nos comentários e aproveitar. Tutorial passo a passo. Clique no link que deixei aí para vocês. Ele vai te redirecionar para o site. No site, digite o nome do jogo que você quer baixar e ele vai aparecer rapidinho. Clique no jogo desejado e você será levado para o Mediafire. No Mediafire, clique em Download e aguarde o fim do download, extraindo o jogo. Assim que o download terminar, você vai precisar do WinRAR. Clique com o botão direito no arquivo baixado e selecione Extrair aqui. Aguarde a extração terminar e pronto. Agora é só abrir o jogo e se divertir. Atenção! Alguns jogos podem precisar da Steam para funcionar no modo online, então fique ligado nisso. Agora fique com uma pequena gameplay do Slime Rancher para já ir entrando no clima. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e entrar no nosso Discord para ficar por dentro de todas as novidades. Valeu e até a próxima!